tivesse que apostar, apostaria também São Paulo e Flamengo na final. Eu acho que os dois têm um leve favoritismo. Acho que o São Paulo vive um momento melhor do que o do Corinthians e o Flamengo tem mais time do que o Grêmio. Os dois estão até batendo cabeça lá no Campeonato Brasileiro, né? Disputando quem é segundo lugar. Estão fazendo uma campanha praticamente idêntica. Se o Grêmio empatar hoje, o Flamengo se mantém em segundo lugar. Se o Grêmio vencer, o Grêmio passa para ser o segundo colocado. Enfim, são jogos bem parelhos. Mas eu, se tivesse que apostar, cravar, eu cravaria São Paulo e Flamengo. Já como torcedor do Flamengo, eu torço Agora. muito para Corinthians e Flamengo, porque eu tenho muito medo do Dorival nessa final. Porque o Dorival conhece muito bem esse time do Flamengo. Ele foi o treinador desse time há 6 meses atrás. Então você Eu como imagina. Renato. Não, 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 só que ninguém nos ouça. Você acha que é especial pro Dorival pegar o Flamengo? Eu tô falando até baixinho Uia! para ninguém ouvir. Uia! É o sonho dele. Já imaginou o Dorival ganhar o título da Copa do Brasil em cima do Flamengo? Imagina a cara de nádegas que ficariam Marcos Braz, Rodolfo Landim e outros mais. Imagina. Não me faz rir dessas coisas. Marco Antônio, você também acha que pro Dorival é especial pegar o Flamengo? Olha, eu conheço bem Dorival, como já disse, né? Ele já está vivendo um momento de glória, né? Ele foi tão desprezado pelo Flamengo e conseguiu dar uma volta por cima tão sensacional no São Paulo que ele tá muito feliz com o que está acontecendo. É lógico, uma decisão contra o Flamengo seria o sonho do sonho, né? Mas como ele é arroz e feijão, primeiro ele está pensando muito no Corinthians, respeita muito, sabe o peso que o Corinthians tem de camisa, de torcida, de envolvimento de mídia, porque o time está lá na rabeira do campeonato, né, disputando para não cair até agora. Mas os mata-mata têm essa surpresa. Eu não falo nada de time do coração, eu estou tentando analisar com sinceridade aquilo que eu estou existindo. Como torcedor, também adoraria uma final Flamengo e Corinthians. É complicado, né? Como torcedor, a gente pensa um pouco, mas a gente sempre fala o time que torce e isso não afeta em nada a análise. Quando a gente fala, é só para fazer essa brincadeira que o Renato faz com maestria. Agora, vocês acharam que a roubada era os favoritos? Agora eu vou pôr vocês na roubada. Para algum desses quatro times, a Copa do Brasil é a única chance de título da temporada? É a última chance de título daqui para frente? Para vocês pensam isso? Porque o Grêmio foi campeão gaúcho, né? Mas eu acho que, tirando o Flamengo, que ainda está vivo na Libertadores, e tem um time capaz de sonhar com a Libertadores, os outros, a melhor conquista que podem ter nesse ano é mesmo a Copa do Brasil. Para o Corinthians, a única chance de título é a Copa do Brasil. Não dá para sonhar com mais nada, é a única chance. Tem a Nem a Sul-Americana ainda. Sul-Americana. Tem a Não, Sul-Americana ainda. tem a Sul-Americana, mas não acredito muito, não. O Corinthians tem que pensar em não cair. O Corinthians está ali, 2 pontos da lanterna, da zona do rebaixamento. O Corinthians tem que mudar, o pensamento todo vai ser no Campeonato Brasileiro. Não acredito em Sul-Americana, não. O Corinthians título internacional é meio complicado, viu? As Copas do Brasil é uma oportunidade que nem ele esperava. Eu acho, Agora inclusive, que pensando. a... só me Fala, permita, Renato. Thiago. Para mim, a Copa do Brasil é mais importante que a Sul-Americana, hein? A Sul-Americana é a Sem segunda dúvida. divisão da Libertadores, né? A Copa do Sem Brasil dúvida. é o segundo título mais importante do país. Então, se tivesse que escolher, certamente a Copa do Brasil.